Não tá aguentando mais não. Pessoa, você tem que chegar e, dependendo da pessoa, você não sabe, né? Que às vezes é uma pessoa, às vezes a pessoa é deficiente, a gente, né? Aí você tem que perguntar. Perguntar a pessoa, você é preferencial também? Ah, né? Mas o povo não levanta, não. Ele senta no preferencial e não levanta por lugar nos outros bancos. Eu vejo eles falando, é assim. Esse aqui tem esses velhos, não. Aí direito é direito, né? É verdade, eu fiquei surpreso com o que você está falando. Principalmente esses jovens que vão com fone no ouvido. Finge que tá dormindo. Isso. O senhor tá aí, né? Em todos
galinha neles. Ah, E as galinhas põem um parafuso para debaixo, regula o parafuso para não acelerar muito. não, mas aqui, Acelerador do diesel. não, aqui até tem um negócio lá, mas não é isso não. Cara, aqui o negócio dele acho que não sei não. Porque o acelerador tá no meio, não tá encostando em nada, é porque... Não abaixa mais não? Ah, Ele não abaixa muito não, né? O não, acelerador. baixa não. Vai ter galinha mesmo. Ele tá Não, mas mudando o nome hoje. Não, mas eu falo assim, o trem é lá embaixo. Não deve ter posto lá no acelerador, lá na ponta lá. Ah, não acho, não, porque se tivesse, se fosse, você tinha colocado no outro carro também. Deve ter feito lá na